me esqueço. Quando minha namorada era um expert. Eu sei que você tá bom. Esse cara. Estamos atrás de um grupo de sobreviventes. Ah, eles estão por aí. É. Mas só Não, entra logo no carro. Isso não. Ela vai levar vocês em segurança. Eu te garanto. Amigos não deixam amigos. Merda! Você fez isso porque desejava que fosse. Gabriel. Lá no canto, um pouquinho, da bolinha. Volta, amor. Sai da frente, vou pegar outra cueca pra tu.